Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu. A energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Oi, chuva. O nosso São João acabou, mas a fogueira não se apaga. Viva o São João! Nada melhor do que comemorar São João vivendo essa energia maravilhosa. Muita música, tradição, cultura, alegria e diversão no arraial mais animado da região. A fogueira não é só para aquecer a festa, mas também o nosso coração. São João Resgate Junino 2024. Um show cultural. Prefeitura Municipal de Turiaçu. Tempo de reconstrução.